Sejam bem-vindos para a nossa aula de ciências. Eu sou o professor Dyson Jardim. E vamos ver aí a nossa aula 7. Objeto de conhecimento, camada de ozônio. E no detalhamento temos a estrutura da camada de ozônio, importância da camada de ozônio na manutenção da vida do planeta. Então... Todos vocês aí com caderno e caneta na mão e vamos para nossa aula. Olha aí vocês onde eu estou iniciando a nossa aula sobre a camada de ozônio, esse assunto aí que nós vamos descobrir aí compreendendo cada uma dessas camadas da atmosfera. Já passamos pela troposfera, agora na estratosfera. Olha só esse astronauta. Eu hoje sou um astronauta aí, ó, já chegando na mesosfera. Vejam aí a qual é a nossa próxima camada, olha só, também denominada de termosfera e ionosfera e a última camada é a Exosfera. Vejam aí, olha esse astronauta. Olha onde eu estou. Imaginem vocês também sendo um astronauta e vendo aí a partir dessa da atmosfera, né? Do espaço, né? O, todas as camadas da atmosfera, e vocês aí vão compreender junto comigo e todo o assunto que nós vamos abordar. E eu tenho uma pergunta para vocês. Olha só, a camada de ozônio existe? Hein? Então, nós temos aí, após rever todo esse. A, a, como astronauta né que hoje eu sou e que vocês fizeram essa viagem aí comigo né, no espaço, vendo todas as camadas da atmosfera. E aí eu pergunto para vocês, para início. Na nossa discussão aqui da aula, né? a camada de ozônio existe? Então, o que, que vocês acham? Hein? Vamos começar aí a nossa aula abordando esse assunto. Vejam né, que a partir da superfície da Terra, quando nós vemos a longa distância, onde é que está localizada essa camada de ozônio? Né, em qual destas camadas ela está, como são as suas características, né, que moléculas participam né, desta composição da camada de ozônio e a importância que ela tem para proteger a vida né, do, de todos os seres vivos que estão na superfície da Terra. Vejam aí a camada de ozônio, olha só, né, nós já estamos aí vendo o Sol e toda essa emissão de energia eletromagnética, dos raios solares né, que vão chegar à superfície da Terra. e a camada de ozônio ela está ali né, presente né, para que possa, então, proteger todos os seres vivos que estão na superfície da Terra. Vamos ver como é que é a estrutura dessa camada de ozônio, veja. É uma cobertura de gás ozônio. E aí nós temos uma, uma molécula O3, né? São três átomos de oxigênio que protege a Terra dos raios ultravioleta. Então nós temos aí vários raios né? desses raios é, ultravioleta A, raio ultravioleta B e ultravioleta C todos estes, eles são emitidos pelo Sol. Tá? Então, esses raios ultravioletas, eles ali participam né, de um processo que é natural do Sol, né? E mais ali está presente a estrutura da camada de ozônio para poder, ó, vocês estão percebendo aí pela ilustração, que ele começa a filtrar ó, esses raios, né? Ultravioleta A, ultravioleta B e ultravioleta C, impedindo com que ele chegue em proporções diferentes na superfície da Terra. É encontrado, a camada de ozônio ela é encontrada em duas regiões na atmosfera. Cerca de 10% do ozônio atmosférico encontra-se na troposfera, né, região mais próxima da superfície da Terra e o restante, né, os restantes, no caso 90% encontram-se na estratosfera. Então, nós temos de todas as camadas da atmosfera, a mais próxima da superfície da Terra, que é a troposfera, tem ali um percentual e existe essa camada de ozônio num percentual menor, Tá? E a sua maior parte, o maior percentual, está na segunda camada da atmosfera, né, que já é a estratosfera. Vamos ver aí nessa nossa ilustração né, que nós temos, está em destaque aí, olha, todas essas, essas camadas que nós vivemos agora. Eu estava de astronauta né, e, e, e navegando com vocês nesse espaço. Então, nós temos a primeira camada, né? e aqui ó, a sua maior parte na segunda camada, tá? na estratosfera, é onde está essa maior parte da camada de ozônio. Tá? Então, nestas camadas, nestas duas camadas, estas duas camadas elas têm uma importância fundamental. Para que proteja a chegada né, desses raios ultravioletas que estão chegando na superfície da Terra, sendo emitidos pelo Sol. E aí, esses raios ultravioletas vão ser é, filtrados, para que então eles possam chegar em quantidades reduzidas e, assim, prejudicar né, a, as condições de sobrevivência dos seres vivos. Que estão localizados, que ocupam né, toda a superfície da Terra, conforme aí as características ambientais, os biomas, que estão distribuídos ao longo de toda a superfície da Terra. Vamos ver que esse ozônio estratosférico, né, ele a maior parte é produzida quando as moléculas de oxigênio interagem com a radiação ultravioleta emitida pelo Sol. Então, ele, está, ele interage nessa. Esse ozônio ele vai interagir ali né, com essa radiação ultravioleta, com esses raios ultravioletas, o VA, o VB e o VC, que estão ali sendo filtrados por essa camada de ozônio. Esse filtro solar global, olha aqui como está apresentado e comentando com vocês, é um filtro solar. Né? Ele está impedindo a chegada desses raios ultravioletas na superfície da Terra. Então, esse filtro solar global de ozônio impede que 95% da radiação UV, nociva, é, que é prejudicial, atinja a superfície da Terra. Então, nós temos aí que este, este, esta camada de ozônio, esse ozônio. É, estratosférico, então ele vai proteger, ele vai impedir, ele vai filtrar com que esses raios ultravioleta, em cerca de 95% deles, vão ficar retidos na camada de ozônio, não vão chegar até a superfície da Terra. Então aí está a importância da camada de ozônio. Ah, então, nós já temos a informação de que a camada de ozônio, sim, existe e ela tem uma importância fundamental. Vejam que a sua importância está no fato de ser o único gás que filtra a radiação ultravioleta do tipo B. Esses raios UVB são os considerados entre estes, o mais nocivo, que é nocivo aos seres vivos. Então, ele tem ali uma, um filtro, a camada de ozônio é um filtro, né? e que os raios UVB diminuem muito a sua quantidade, eles ainda assim conseguem chegar à superfície da Terra num percentual muito menor. Tá? Então, vamos ver como é que, se a camada de ozônio Existe? Nós já vimos aí informações e nas ilustrações que essa camada de ozônio existe. Como é que ocorre a formação desse ozônio? Então, nós temos aí que o ozônio, né? Ele é uma molécula formada por três átomos de oxigênio. Ele tem aí essa característica de, da molécula de ser escrito com o símbolo O, né? O elemento oxigênio que é o O com o três. É subscrito, ele fica assim, embaixo, sendo colocado embaixo né, da, do átomo de oxigênio. Então, essa é a molécula, tá bom? O ozônio é formado quando a radiação ultravioleta solar interage com a molécula de oxigênio. Então, ele vai ali interagir com as moléculas de oxigênio que estão na atmosfera, né? E assim essas moléculas de oxigênio eles vão formar o ozônio, que daqui a pouco nós vamos ver aí como ocorre esse processo. A radiação quebra a molécula de oxigênio né, em dois átomos. A molécula de oxigênio ele é o O2, né? ele quebra esses dois átomos e eles ficam separados. Um dos átomos de oxigênio se une a uma molécula de oxigênio, formando o ozônio. Então nós temos aqui ó, a, o que um átomo, ó, um átomo de oxigênio separado vai se juntar a uma molécula de oxigênio. Então é assim que ele vai formar o ozônio. Então a quantidade de ozônio presente nessa, na camada, da, nessa camada da atmosfera, principalmente na, na estratosfera, se modifica constantemente. Porque eventualmente sempre está acontecendo quebras de, de moléculas de oxigênio, né? Do gás oxigênio, denominado então de gás oxigênio. E aí esse, esse átomo de oxigênio que ficou separado, ele vai se juntar a outra molécula de oxigênio. Vamos ver agora na ilustração, ó, como é que ocorre a formação do ozônio, tá? Então nós temos aqui, ó, uma molécula de oxigênio, ó. O2, e assim essa molécula de oxigênio ela então é dividida por meio das da, e, da, desses raios ultravioletas que chegam à superfície da Terra e aí torna-se um átomo de oxigênio separado. Olha só, ele se separa, né? E ele então vai se juntar, vai se unir a um átomo de oxigênio, vai se unir a uma molécula de oxigênio. Então, essa união é que vai formar o O3, o ozônio. Então, aqui nós temos, olha, já três átomos de oxigênio, né? Formando uma molécula de ozônio. E esse ozônio, então, ele vai ser ali liberado para a atmosfera. Né? Ele vai ser, no caso, vai compor a, principalmente a estratosfera. E na estratosfera, como eu comentei com vocês, é onde está a maior quantidade né, dessa, desses átomos de ozônio que compõem, no caso, a estratosfera. Nós vamos ver aí matérias, uma matéria, como ele tem é, essa camada de ozônio, ela tem se recuperado completamente. Né, nas décadas aí que tem passado, porque já teve um período em que era denominado um buraco na camada de ozônio. Então, isso era um problema ambiental grave relacionado à, à emissão de gases, né, que esses gases prejudicavam então essas moléculas de ozônio e em quebrar prejudicavam no sentido de quebrar essas moléculas de ozônio faz, fazendo com que aparecesse um buraco nessas regiões onde é, principalmente nos polos onde tinha a importância né da camada de ozônio para a proteção nós já sabemos para a proteção da, da dos seres vivos que estavam ali na superfície da terra então, Estudos, medidas de vários países, legislações para poder impedir a emissão de gases que quebravam no caso, faziam com que aumentasse esse buraco da camada de ozônio, né? E assim eles então, essa camada de ozônio passou a voltar a se recuperar ao longo de várias décadas. Vamos ver aí na matéria, vejam que a camada de ozônio. Deve se recuperar completamente nas próximas décadas, à medida que os produtos químicos que destroem a proteção, essa proteção da terra, são eliminados gradualmente em todo o mundo. Segundo uma nova avaliação apoiada pelas Nações Unidas. Então, quando eu digo que é, é, medidas estão sendo tomadas por vários países. Né, que a partir de pesquisas que foram realizadas, detectaram o aumento no caso desse buraco da camada de ozônio, por essa emissão de gases que ajudavam na destruição desse ozônio e saibam saibam vocês, que são é, emissões é, é, no caso por, por indústrias, pela própria industrialização e necessidade desse mundo moderno de cada vez mais criar equipamentos, melhorar a tecnologia, né, para a sobrevivência, manter a qualidade de vida nossa, né, dos, dos seres humanos. Só que a melhoria da qualidade de vida com esse monte de equipamentos industrializados né? são carros, são eletrodomésticos, enfim, vários produtos. O uso de gases, né? principalmente né? É, esses gases que aumentam a, o efeito estufa, ou no caso, destrói aqui no nosso assunto as cam a camada de ozônio, eles estão sendo substituídos, estão sendo retirados do uso desses equipamentos para que então, né, possa permitir a recuperação dessa camada de ozônio. Se você tem mais interesse em ler sobre esse assunto, e recomendo que vocês façam, aponte aí o seu celular, né, para ler o QR Code, né, que está na sua tela, que está na aula no momento que você precisar. Né? Acesse por meio desse QR Code e assim você lê a matéria completa, né? toda a informação relacionada a essa recuperação da camada de ozônio que já vem ocorrendo aí ao longo desses vários anos e também para as próximas décadas. Tá bom? Então vamos aí continuar com o estudo da proteção da vida na Terra. Então, nós temos aí uma exposição prolongada a radiação né? e essa exposição prolongada à radiação solar ela pode causar inúmeros problemas na saúde humana então se nós ficamos ali muito tempo expostos ao sol qual é o horário que você vai ali para se bronzear por exemplo você já teve essa essa situação de na, no seu momento de lazer querer ficar bronzeado ou será se o seu trabalho ou o trabalho dos familiares, né, dos nossos pais, será se eles estão expostos à radiação solar por muito tempo, principalmente naqueles horários onde o sol está mais intenso? Pois é, então isso é que significa exposição prolongada à radiação solar. E é que, quais os problemas, esses inúmeros problemas que podem causar? Queimaduras, por exemplo. Quem já teve queimada é queimadura de pele, por um bronzeamento é, causado por um período longo expostos ao sol. Né? Naquela praia, na beira de rio, na beira do mar, né? ou na laje, por que não? Né? Então, se você está ali naquele momento de, de no momento de lazer, né? pode sim ter uma queimadura de pele. E também pode essa exposição prolongada causa o envelhecimento precoce da pele, porque a pele sofre, ela vai é, sofrer com essa, com essa exposição prolongada. Afinal de contas, nós já sabemos, né, pelo assunto abordado aí na nossa aula, que são emitidos raios ultravioletas. Esses raios ultravioletas, eles têm ali... Uma, um filtro solar global, um, fi, um filtro solar natural que é a camada de ozônio, mas em razão da grande industrialização dos países e da, dos equipamentos que utilizam gases né, de, de, que destrói essa camada de ozônio, ela pode ficar rarefeita, ela pode não estar né, protegendo totalmente. E aí, Todos esses raios, desculpa, principalmente raios ultravioleta, B, eles vão chegar à superfície da Terra e aí podem causar né, queimaduras, envelhecimento precoce da pele. Vamos ver aí o que devemos fazer. Olha só, tá? Então nós temos o uso de protetor solar. Será se você usa protetor solar no dia a dia? Será se você. Tem esse hábito de, de usar protetor solar, então olha só como é que está essa pele. Né? Você tem aí uma longa exposição, possivelmente, de uma pessoa que não usou protetor solar. Desculpa. Não usou protetor solar. E esse protetor solar, no caso, ele deve ser usado no seu momento de exposição. Outros problemas de saúde, vejam aí. Aumento do risco de câncer de pele, né? Então, já é uma exposição prolongada, problemas sérios, como alterações ali na, na pele, né? Na epiderme, são são graves, né? Os riscos de, de câncer de pele. Então, Fica aí a recomendação de qualquer alteração que você perceba na pele e que possivelmente você não tenha uma explicação para aquela alteração na pele, procurar, né, o um assistência médica para que você então possa é, ter ali o diagnóstico, a avaliação de que característico que está acontecendo ali na sua pele, tá bom? Supressão, né? Diminuição do sistema imunológico. O sistema imunológico é um conjunto de células que nos protegem de, de doenças. Então, tanto o desenvolvimento do sistema imunológico de forma natural ou Aquele sistema imunológico que foi estimulado por vacinas, eles estão ali para nos proteger. E esse sol, essa exposição prolongada ao sol, que nós já sabemos que significam a presença de raios ultravioletas né, neles, eles sim podem diminuir a, a capacidade desse nosso sistema imunológico de nos proteger. De doenças e aí nós ficamos ali frágeis e possivelmente com maior risco de adoecer, tá bom? Danos aos olhos também, vejam aí que, olha só, além do protetor solar, o que, que ela está usando? Olha só, óculos de sol. E saibam vocês que não é qualquer óculos de sol comprado em qualquer lugar. Preste atenção, você tem que ter um óculos de sol que realmente tenha sido comprado em uma, em uma loja, né? Que possa garantir a qualidade da proteção dos raios ultravioletas. Porque se você está usando óculos de sol quando você está deitado ali, sabe aquele momento que você está deitado né, na praia. Na beira do rio, na beira do mar, ou ali na laje, enfim, onde? No fundo do quintal, é onde você fica ali tomando aquele sol, seus olhos estão em contato diretamente lá com o sol, né? E essa e é aí que está a importância do uso de óculos solar de, com proteção né, a esses raios ultravioletas e que nós sabemos que é o UVB. Ultravioleta B é o que tem esse prejuízo maior, essa causa de prejuízo maior à nossa saúde. Tá bom? Quando você está olhando para o horizonte, né? É, que realmente você só quer diminuir aquela iluminação, ok, mas ainda assim, quando você precisa que está olhando diretamente para o Sol no momento ali de lazer, é importante, em todos os casos, ter um óculos de sol. Com proteção UV garantida, tá bom? Para que você possa, assim, se proteger. Veja aí, prevenção e proteção. O uso regular de protetor solar é fundamental para proteger a pele dos raios ultravioletas. Então, um, um outro tópico aí, né, que nós estamos vendo: ó, roupas de proteção UV, óculos de sol e chapéus. Então nós temos aquelas roupas que também deve ter qualidade garantida de proteção UV, principalmente se você pratica esportes, né? expostos ao sol, se você está em momentos de lazer, adultos, adolescentes, crianças e até roupinhas com proteção UV para bebês também. Existe, tá? Já tem aí no mercado essa tecnologia da indústria texto, né? Essa tecnologia de, de fabricação de tecidos com proteção UV. Então procure mais informações sobre isso para você ter essa aí é, proteção do seu organismo, tá? Prevenção e proteção. E o uso de chapéu, de boné, eles vão fazer ali uma, uma sombra e essa sombra no seu rosto. Ele é, é o que evita o contato direto com essa região ali do rosto e dos olhos. Não, deve, não devemos esquecer da proteção das áreas expostas ao sol. Sabe quando você levanta aqui a camisa, né? a manga da camisa que tem aquela marca? Olha só. Olha o efeito de uma região que não estava protegida pelo tecido e aquela outra região que estava protegida pelo tecido. Você fica com uma manga de camisa ali, né? De uma queimadura de sol. Então, é isso que nós devemos proteger: essa diferença aqui, essa exposição ao sol e que é bem possível se observar pela exposição da, ao sol e a queimadura, né? Que nós temos na pele. Evitar a exposição direta ao sol durante as horas de pico. Qual é esse horário de maior intensidade dos raios ultravioletas? Entre 10 e 16 horas. Esse período, já da metade da manhã até a metade da tarde, é um período que você deve evitar, principalmente em questões de lazer. Se você está no trabalho,. Se seus familiares estão trabalhando, aí deve usar protetor solar, óculos solar, chapéu e roupas de proteção. E se você tem condições de evitar, evite entre 10 horas e 16 horas da tarde, tá bom? Vamos ver a influência nos ecossistemas. Olha, que influência esses raios ultravioletas eles têm para o ecossistema, tá? Os organismos marinhos, terrestres, e mesmo os microorganismos dependem da filtragem eficaz da radiação ultravioleta para preservar suas estruturas celulares e principalmente o DNA. O DNA é a molécula né, que tem todas as informações genéticas do indivíduo que está lá dentro do núcleo na célula. Então esse DNA ele vai ali é, ser fica susceptível à a, a, a mutação. Então, essa mutação ela pode ocorrer em toda a cadeia alimentar. e por isso é importante proteger todos esses, esses seres vivos que estão na superfície da Terra para que, para que então, eles possam é, ter a sua função no ambiente sendo realizada, né, conforme está ali na, naquele, é, programado, né, conforme as relações que há entre a cadeia alimentar e a teia alimentar. Então assim a gente evita impactos na biodiversidade. Tá bom? Então nós temos aqui todas as plantas dos organismos produtores, todos os animais herbívoros, né? Seja herbívoros consumidores primários ou os carnívoros consumidores secundários, e todos os micro decompositores. Então, todos esses, como eu comentei aqui, ó, eles, eles fazem parte dessa cadeia alimentar e todos, todo, toda essa, essa teia alimentar, todos esses seres vivos, eles precisam ser protegidos. Com, como forma de evitar com que essa biodiversidade seja prejudicada, então, por esse excesso de radiação solar, que é a entrada de raios ultravioletas na superfície da Terra, tá? Então, nós temos aí também a importância da preservação dos ecossistemas marinhos. Vejam aí, principalmente os corais, a, esses corais, eles são os, o berço da biodiversidade no mar. Então, é, proteger esses ecossistemas marinhos, terrestres e aquáticos em geral, e também os marinhos, é fundamental para que a gente possa é, manter a vida na Terra. Então, na nossa aula aí, no assunto abordado sobre a camada de ozônio, nós vimos os raios ultravioletas e o quanto é importante proteger a vida dos seres vivos, nós, seres humanos, com várias estratégias né, de proteção. Né? E também todos os, todas as plantas, todos os micro sejam eles na superfície da terra ou também no mar. Tá bom? Então, esse foi o nosso assunto hoje.